dia que eu fui sair, eu levei uma queda. No outro dia, eu fui quase sequestrada. Pelo menos tem umas galinhas já. Tá de companhia. Essa aqui é a galinha Clarita e a galinha Matilde. E tem também esses bichinhos aqui. Ai, é melhor sair daqui porque o dono das galinhas vai brigar. E aqui nesse terreno tem um maior perigo. À noite, quando eu fui dormir, eu não sei onde foi direito. Eu dormi em cada lugar estudando. Tem a pracinha. Eu gosto de ficar na pracinha. Aí normalmente eu durmo aqui, nesse sala. É o único lugar pra dormir é aqui. Ai, é tão ruim ficar aqui. Quem tá aí? Eu nunca mais dormi ali. Onde que eu vou dormir agora? Já sei, junto com as galinhas. Seria uma boa ideia. Ai, ai, vou dar comida às minhas galinhas. Ainda bem que não tem ninguém. Melhor sair daqui rápido. Das galinhas sair. Eu sei, eu posso dormir naquela casa. Será que tá aberto? Eu vou lá. Mas aqui não tem ninguém. Ai, ai, como é bom a minha casa. Já se viu pra cá. Essa não tem ninguém, graças a Deus. Que bonito. Você é bandeirinha. Você é bandeirinha. Não mexa na casa. Brinquedos. Ai, quem tá na minha casa? Tem alguém aqui. Ai, não.